coração tá explodindo de tanta felicidade, tanta gratidão e ansiedade. Elas são menores de idade, viajando sozinhas, não falam inglês, então... Ó o que tem aí em cima da cama. Tá frio? Tá. As manas conseguiram entrar na sala de aula, ver... Falta 10 minutos pra gente chegar pra pegar elas. Falta 5 minutos pra gente chegar no aeroporto pra buscar as manas. Gente, tô tão feliz. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Um vídeo muito, muito especial. Acho que meu coração tá explodindo de tanta felicidade, tanta gratidão e ansiedade. Agora é 5h13 da manhã. Nós saímos de London, uma cidade que a gente mora, 3h30 da manhã. Estamos chegando no aeroporto de Toronto. Minhas irmãs estão vindo num voo direto da Air Canada de São Paulo até Toronto, um voo de 10 horas. Eu tô bem ansiosa pra saber como foi o voo delas, porque elas são menores de idade, viajando sozinhas, não falam inglês, então eu tô bem curiosa. Vamos ver. Chegamos aqui, tô aqui com o meu cartaz. A gente tá indo no terminal. Depois eu vou mostrar. Tem uma função do... não sei se são em todos os celulares, mas no iPhone, que você consegue ver certinho onde está o voo, o portão, tudo. Então é muito melhor pra localizar. E aqui é enorme, gente. Enorme. A gente ficou perdido pra achar o estacionamento. É a segunda vez que a gente vem buscar alguém e a segunda vez que a gente se perde. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês. Quando vocês mandam uma mensagem de texto com o nome da companhia e o número de voo, você pode clicar aqui em cima e ver o voo. E essa aqui é a telinha que aparece do avião, olha só. Então saiu de São Paulo, daí tem a linha do trajeto. E aqui tem todas as informações. Tem a hora que saiu, a hora que chegou, se tá atrasado ou não. Tem as informações de onde pegar a mala, é bem interessante. Estamos aqui esperando elas. Agora é 6h30 da manhã, elas chegaram 5h15. E vamos ver, vamos ver. Estão maiores que eu. Léo tá lá carregando as malas. Chegaram, gente. Saidinha delas no frio, muito frio? Sim. Vocês estão com frio? Não, né? Elas chegaram, tá a 7 graus, então vamos considerar que é sorte, porque essa época poderia já estar com temperatura negativa. A gente tá indo na padaria Toronto tomar um cafezinho da manhã e depois dar uma voltinha aqui por Toronto antes de voltar pra London.
realizar o sonho de ir na IKEA pela primeira vez. Ó, já estamos ali testando. Tem uma cama dessa lá em casa esperando por vocês. Acabamos de sair da IKEA, compramos cobertor, roupa de cama e agora a gente vai passar na casa da Daiane, que é a minha família do intercâmbio, para as meninas conhecerem ela, antes de a gente voltar para London. Gente, aqui que eu morava, olha só que emoção, as meninas vindo conhecer o lugar que eu fiz intercâmbio. Chegamos em casa, estamos aqui entrando no elevador, cheios de coisa. Vou pegar a malinha aqui. Nossa senhora, quanta coisa! Ó, quem está chegando em casa. Olha onde vocês vão dormir. Ó o que tem aí em cima da cama pra vocês. Esse aqui é o seu e aquele é o Dani. Gostaram? Olha ali o que tem dentro. Uma meia de Natal. Isso é hidratante? É hidratante. Gostaram? Da recepção? Gostou? Gente, das coisas que eu pedi para elas trazerem do Brasil. Esse desodorante da Natura, de erva doce, que eu amo. Esmaltes, porque os esmaltes daqui não são tão bons quanto os do Brasil e são caros aqui. O Léo pediu sal de parrilha, farofa artesanal e leite ninho. Gente, minha família e minha amiga mandaram presentes das minhas lojas prediletas de Floripa. Essas blusinhas caneladinhas da Sammy Day são ótimas, eu amo. Esse casaco e esse vestido também são da Sammy Day. E olha que lindo esse casaco, fiquei apaixonada. E esse vestido, pena que eu não posso usar agora, né? Porque é só pro verão, mas ficou lindíssimo, muito lindo, amei. E essas meias aqui, gente, são da loja Tua de Esporte. Elas são muito boas, eu uso elas há muitos anos, desde o meu intercâmbio em Toronto. Eu já fiz intercâmbio no Colorado, morei na montanha de esqui e elas são super, super quentinhas. São meias térmicas da loja Tua de Esporte em Floripa. E também minha mãe mandou pijaminha iguais pra mim e pras manas. Olha que fofo. Lá da loja Beabá Kids e Teens em Floripa. Melhor loja de infantil em Floripa, olha que lindo. Primeira jantinha na casa da Mana, risotinhos do Léo, né? A hora da sobremesa, simplesmente com o melhor sorvete da vida. Salto de caramelo da Häagen-Dazs. Os meninos vão provar pela primeira vez, né? Já provou? Gostou? Bom? Primeiro passeio. Estamos indo no centro de London. Tá frio? Tá. Tá mais ou menos, acho que 2 ou 3 graus. E a primeira vez dela saindo assim pra passear no frio. Estão com roupa térmica, né? Aonde que a gente tá indo? Pra biblioteca. E? Dollarama. Dollarama! As meninas vão conhecer a Dollarama, tão famosa.
Fomos no college, fiz a minha apresentação. As manas conseguiram entrar na sala de aula, ver a apresentação. E agora estamos aqui entrando no Walmart, porque elas precisam de bota de inverno. A gente vai começar as pesquisas. Segundo dia delas aqui, na verdade o primeiro dia inteiro. Eu vou aproveitar, finalizar esse vídeo, vamos descer na academia agora. E foi muito especial, a gente recebeu bastante mensagens lindas no Instagram, muita gente desejando muitas coisas boas, e é muito especial ter um pedacinho da minha família aqui. Ontem foi um dia muito especial e quero agradecer todo o carinho. Fiquem ligados nos próximos vídeos, porque vai ter bastante passeio. E se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e nos acompanhar no Instagram, awayfromhome.ca. Um beijo, fiquem com Deus!